Só queria, mais uma vez, agradecer no final deste primeiro Lisbon Estoril Film Festival, o quinto festival que organizámos, agradecer a quem tornou isto possível. Primeiro de tudo, à Câmara Municipal de Lisboa e à Câmara Municipal de Cascais, ao Turismo de Portugal, é Secretaria de Estado de Turismo, e, sobretudo, a toda uma equipe, que sem ela isto não seria possível. Desde o início, a nossa ideia era que este festival fosse um ponto de encontro, um ponto de reflexão, um ponto de entendimento, e que aqui se cruzassem pessoas com horizontes criativos diferentes e que, através da sua presença, tanto o público como nós, possássemos tirar, se quiser, partido dessas experiências únicas que são as experiências desses criadores. Colocar a região de Lisboa no circuito dos grandes eventos culturais europeus e mundiais é uma aposta necessariamente comum dos municípios de Lisboa e de Cascais. Nesta medida, o Lisbon and Estoril Film Festival é, podemos afirmá-lo, agora que assinalemos o encerramento da edição deste ano, um sucesso, um grande sucesso. Não ignoro que este festival tem uma história que não começou com esta edição, que agora chega ao fim. Mas estou convicta que este ano começou uma nova fase na história deste festival. E quero mesmo dizer-vos mais. Lisboa é inteiramente merecedora desta aposta, como foi demonstrado ao longo destes dias. Com esta parceria, ganha o Estoril e Cascais, ganha Lisboa, ganha o festival e ganha o cinema e a visão artística alargada e contemporânea que este evento assume. Dificilmente se podia pedir uma união tão frutífera como a que o Lisbon and Estoril Film Festival proporiza. A Câmara Municipal de Lisboa não renega a sua competência em assumir-se como entidade mediadora e propiciadora das melhores condições para o exercício artístico e cultural dos criadores, artistas e agentes culturais, verdadeiros protagonistas das políticas culturais. Essa é uma parceria que deve ser sempre estimulada e continuada. O Lisbon and Estoril Film Festival é exatamente um exemplo feliz de uma parceria que une os municípios de Cascais de Lisboa, o Turismo de Portugal e os agentes culturais. Constitui, além disso, um evento que, pela sua singularidade, conceito e programação, se distingue e complementa de outros festivais de cinema que, ao longo do ano, ocorrem na cidade de Lisboa, têm sabido fazer o seu caminho e, como isso valorizamos, trazer um espaço incontornável do nosso calendário cultural. É mais valia para esta região, Lisboa, a cidade branca, celebrada pela Alain Tarer, é uma cidade do cinema, e que não se contenta em ser cenário, quer ser também protagonista.